Rogério, escuta, nós queremos Gessel Merch. Ah não, era és um filho da... Tudo bem, equipa? Eu sou Gessel Max e hoje estamos a jogar Ivern Jungle. Ivern deve ser o meu champion preferido de LoL e eu adoro jogar esta porcaria. Portanto, não se esqueçam lá de subscrever... Não se esqueçam de dar like e subscreverem e bora lá! Oh! Aí, viste o Isquei? Não. Ele tá aqui. Eu tô aqui para te ajudar. Oh, se calhar apareces um bocadinho demasiado cedo. Yeah. Não, mas é que eu tinha medo que assaltasse para cima de ti. Porque é mais mas eu tenho o W e o infinito. Verdade, verdade. Equipa, eu preciso de ajuda, meu. Eu sou um Ivan. Claro que a cena full vida vai base. Isquei, sobe. Ninguém me quer vir ajudar a fazer isto. Ah, agora está aqui. O Kha'Zix está aqui em baixo. Sim, mas é que eu sou um Ivan, né? Demora um bocado de tempo. É verdade. Pelo menos isso tem o olho. Sim, ao menos isso. Demora menos tempo a fazer o Drake. Demora mais tempo a fazer o Drake. Toma, agora tenho que voltar para a minha lane antes que o meu farm desapareça tudo. O gajo está sem mana, ó. Oh meu Deus. Olha, afasta-me do meu gajo. Cuidado aí, ele pode aparecer depois de base. Não acredito que ele vai diretamente. Mano, e o Lutars Action, não? Olha, porquê que ele está a farmar a minha wave? Ok. Agora vai morrer. Ai, Kha'Zix, meu. As minhas botinhas felizmente vieram. Oh, yeah, começou o jogo. Mas o bait do Kha'Zix na bota era tão óbvio. Mas tão óbvio. Coitado. Sim. Não tenho nada para ir aí. Não tenho botas. Oh, a sério. Estou a ir. Tenta fugir para aqui. Fuck. Não sei como é que ele acertou. Vai morrer. Não, mas esse vai morrer. Vai? Vai. Yay! Oh, xeraf. É pá, vá lá. Para só de chatear. Ele não vai legitimamente tentar fightar-me, certo? Se ele aparecer o do Tué, ganhas o shield do movement speed do Shelly. Não te esqueças disso, quem? Ok, ele está ali. Não percebo o que a cena está a fazer na mid. Assim não posso ir ali a farmar. Mas pronto. Eu vou só meter o Herald na mid. E depois acontece isto. Como é que o jogo já. Anda cá, anda cá, Whisky, anda cá, anda cá. Eu quero ir farmar. Não morreu? Não! Silenciado. Fogo! Aquilo dá-me dano, tenho de admitir. Bem jogado. Ok, já podem libertar-se da midline? Ok, vamos embora. Adeus. Viram o que aconteceu? Eu morri. Ah!
Oh não. I instantly killed a sap. Assassino. Olha para isto. Em vez de estar na minha ideia a fazer essas porcarias, estou aqui a bater numa torre parado. É isso que eu tenho que pensar, só tenho que me divertir. Agora não é tão parvo. Olha aqui este clown. Olha, vou estar lá dentro de farm. Mano. Não! Desde estava quase a roubar-me outro kill. Ganda Daisy, meu. Tenho de ir top rápido. Perdi tipo 3 de farm. Só para ver se ia cair ou não. Yeah, não há nada que eu pudesse fazer. Tenta subir para aqui. Ah, bem, tá aí também dá, I guess. Fuck, eu tentei. Bem, eu não sei se quero ir ajudar contra o Garen. Porque esse gajo é muito canceroso mesmo. Caso é que se flashou. Poop. Bem. Eu comprei Magi's, vê bem o quão louco eu estou. Estava aqui o Kha'Zix e eu, em vez de atacar o Kha'Zix, não, pus-me a fazer os passos do Kha'Zix à frente dele. E ele começou a chorar. Oh! Que irritator. Olha, parece que não precisava tanto do último. Agora não! Salva-me! Nothing I could do. É o preço de comprar rabadas. Rabadas não. Também. Tipo, será que eu devia ir sequer? Será que eu devia ter assim tanto medo como todos dizem? Bem, bem. É depois de ir? É que eu tenho o gosto ativo. Pode ir? Fogo. Não deu para matar ninguém. Não estava muito rápido. Né? Meu Deus, acho que a quantidade de shields que eu te dei nesta fight foi tipo inumana. É o objetivo, I guess. Por que o Akshan tem uma guarda ninja? Oops. Já estão a começar a lutar e a mandar porcarias. Pô, Akshan, para que é que estás com medo, meu? Então é kind of que funcionar, I guess. Oh, meu Deus. Tudo para o sítio errado. O que é que foi esta fight? What the fuck? Poop. Opa, fogo! Também está a correr muito rápido ele. Ah, quase que o apanhou. Bem jogado aqui, pá, yes. Viste o Garen, ele saltou. Vai, Daisy, vem! Ganhamos! Espero que tenham gostado deste jogo, Daver, nesta fight foi bem à toa no final. Portanto, não se esqueçam lá de subscreverem e.
A Samanas Disconnected. Bem jogado, Isquei. Tchau!